Boa tarde, Artur Tavares e Ana Martina MPT, para o grau 2. Obrigado. O que se passar na recusa do alimento? Fute! Lá! Tudo normal. E sai a primeira salsicha. Cheirou e durou. Muito bem. Vai agora a bifana. Com um tempero especial aqui de Mafra. Mas nem isso. Adiou do seu objetivo e foi muito bom cumprir. Thank you.
Apesar de alguma confusão com o percurso, uma coisa diz até lá foi bem executado. Este é um exercício que não só os cães têm que ser rápidos, como têm que conseguir agarrar qualquer objeto que seja apresentado. Com limites, os objetos só podem ter um máximo de 1 kg e não podem ter qualquer tipo de material que possa provocar alguma lesão no cão. Não é fácil. E não foi possível executar dentro do tempo limite. Relembro que só há 15 segundos para este exercício ser executado. E apesar da trovoada, nada a faz levantar da posição em que ficou. Podem bater palmas, ela merece. Foi palissada com 2,10 m, foi ultrapassada com alguma facilidade. O salto vertical tem neste momento 1,20 m, que é a altura máxima. Tem que ser feito para os dois lados, sem tocar. Uma das partes mais difíceis neste exercício é precisamente manter o controle dos cães
apesar da enorme vontade que eles têm de cumprir as suas missões. Tem mais ar de Raul Meireles do que propriamente Cristiano Ronaldo. Talvez muito bem, Aruba. Muito bem, Aruba.
caso de ter sido. Mais uma missão cumprida. Agora sim, totalmente cumprida com sucesso. E deu início à procura. Vamos ver se conseguimos o sucesso que ela encontra, há um encontro ou há um excelente. Não encontrou, mas falta o resto. Falta o lugar para avisar. Nesse caso, se o cão não avisar que encontrou o condutor, a escolta poderá continuar, perdendo o cão a exigência da procura, mas continuará a ter a hipótese de obter os pontos da parte da escolta, que são mais 30. Esperemos que até o tempo limite ela se lembre que me falta só uma pequena parte. Pode seguir, não ladrou, mas não tem direito a fazer a escolta. Se ela não ficar lá.
Não durou tanto durante a prova, mas como o Pinto agora não faz nada. Está a piaste. Era isso, era. Agora não vou. Grande tem direito a 3 tentativas para fugir em cada no obstáculo. Esta já foi a segunda. Bom trabalho, figurante. Já está as 3 tentativas de fuga. Consegui manter a submissão até o fim, à Aruba. Aí está, fim de exercício. Aí está, muito bem, parabéns, Aruba, grande prova.